Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal host to Be. No vídeo de hoje, eu vou estar ensinando para você como alterar a descrição do seu site WordPress na hospedagem da Dial host. Mas antes, já deixe seu like nesse vídeo e se inscreva no canal para estar apoiando nossos tutoriais. Então, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o painel de administrador do WordPress instalado na nossa hospedagem. Então, eu já estou aqui dentro do meu painel do WordPress, em seguida nós vamos no lado esquerdo, no menu lateral, e até a opção embaixo, onde está escrito configurações, e em seguida clicar no botão escrito geral. Já na página de configurações gerais, é aqui que nós vamos estar tá configurando a descrição. Então, na primeira opção está como título do site, e embaixo está a opção de descrição. Então é aqui que nós vamos estar tá alterando a descrição do nosso site. Por padrão vem como my wordpress blog, porém a gente pode colocar a descrição que a gente quiser. E aqui, como ele fala, ele indica em poucas palavras, explique sobre o que é esse site. No meu caso, eu vou botar apenas de exemplo que é um site do host 2 Então, simplesmente aqui o título do meu site eu já tinha configurado como meu site legal e a descrição agora é um site do host 2 e após fazer isso, você pode colocar o tamanho que você desejar de descrição, porém indicado botar uma descrição curta, direta e fácil de se compreender para não ficar uma descrição muito longa. Então, após colocar a descrição que você desejou, basta descer até o final da tela e clicar na opção salvar alterações o botãozinho azul. Então, só clicar e prontinho! Agora as configurações e alteração da descrição já foram salvos se eu vim no meu site por padrão então ele está como o título do meu site meu site legal porém aqui tem a opção de My WordPress Blog que é a descrição do meu site e se eu vim agora e atualizar a página ele já vai alterar e mostrar a nova atualização que é um site do Hostube, que é a nova descrição que eu coloquei e do seu lado vai aparecer o título em cima e a descrição que você colocou no seu site assim como também aparece aqui em cima na janela Mostrando, falando da descrição que você colocou. Então é isso. Nesse vídeo, você aprendeu como alterar a descrição do WordPress na sua hospedagem. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!